A violência contra a mulher tem sido uma pauta de grande preocupação das autoridades públicas pelo grande aumento do feminicídio em nossa região. Hoje nós estamos aqui com a Ione da Silva, que é presidente do Conselho de Proteção e Defesa dos Direitos da Mulher de Santa Bárbara do Oeste, que vai comentar com a gente sobre as ações que o Conselho vem desenvolvendo na cidade de Santa Bárbara. Ione, uma coisa que a gente percebe que o agressor sempre faz com que a vítima se sente culpada por aquilo, sim, né? Sim, isso é como violência se, psicológica. Como se ela tivesse sido a responsável por aquilo que aconteceu. Só que enquanto a mulher acredita que ela esteja sendo culpada de todo aquele cenário, as crianças mostram sinais de que alguma coisa não está normal com dentro certeza. De casa. E eu acho que a educação tem uma parcela principal de identificar isso. Porque às vezes a mulher tenta esconder, mas os filhos demonstram isso em sala de aula, né? Você puxou, isso é uma coisa que para mim é fundamental, entendeu? Quando eu falo políticas integradas, a educação tem um papel fundamental. Por quê? É ali que os professores, as professoras vão percebendo a reação da criança, né? Às vezes a violência está oculta, mas através dessa criança, algumas professoras perceberam em desenho, entendeu? Fazendo o desenho do pai batendo na mãe, de alguém machucado ou de uma arma, né? Então é um local onde você consegue identificar e através da educação você consegue trabalhar não só porque essa criança precisa de suporte, assim como os pais, né? Existem alguns programas em escolas que já fazem isso, né? E essa parceria com a educação, ela é fundamental. Tem também as adolescentes, né? Esse trabalho com as adolescentes, principalmente da escola, é fundamental. Eu acompanhei casos, né? Um caso que chamou muita atenção, de uma adolescente, essa mãe começou a perceber a menina diferente, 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 e quando a menina não aguentava mais, pensando em suicídio, tentando suicídio, uma criança, a mãe conseguiu pegar o celular, e o que que estava acontecendo? Dois adolescentes e uma maior pediram um nudes, né, para a menina, e você sabe como que é essa questão da rede social. E a menina começou, não sei como, né, adolescente cai nessa e ela foi. Aí, resultado, eles começaram a ver essa menina, eles mandavam um áudio pra ela, áudio não, né, recadinho, na praça tal, quero você tá hora. E os três violaram ela, eles fizeram isso um tempo, ela já, ela, sabe, foi uma coisa horrível. Aí foi denunciado o caso, quando a menina já estava quase, né, pra se suicidar. E aí, né, o que foi feito? Marcamos encontro com os fulanos, ele achou que, acharam que era com ela, né? E foram presos na hora. O poder judiciário é fundamental. Você vê, quando você pega uma mulher que sofreu violência, isso é um caso muito sério. A Lei Maria da Penha, ela é um processo criminal, né? Você vai autuar o cara pela Lei Maria da Penha. Mas e daí? Ele é pai. Ele vai num outro juiz da vara de família que dá o direito dele visitar os filhos. E essa mulher tem medida protetiva. Como é que fica? Um recado para as mulheres. Qual o recado que você deixa para elas e como elas denunciarem? Procure ajuda, né? Não sofra sozinha. E para você, da família, das crianças e tudo mais, o que é muito importante, pai, mãe, tia, né? Percebeu? Procura ajuda. É importante a pessoa que está sofrendo violência saber que você está com ela, né? Saber que ela não está só, né? Tem o pai, tem a mãe, tem o tio, tem o parente, né? Não fica só, fala. Né? Procura ajuda. E você, família, nos procurem também. Esse foi o nosso bate-papo com a Iori da Silva, presidente do Conselho de Santa Bárbara do Oeste,
sobre a importância das políticas de proteção e defesa à mulher. Ezequiel Matos para a Rede Todo Dia.